Cartag de lenga este. Urbe, latere quium, evenit, marmore, reliquit. Vini, vidi, vecce. Agua, esse suai, cancri, fortunae. Quentere, Cartagine, efe, delende. Alô, amigos, alô, galera, estamos de volta para o 78º episódio do podcast Roma, Água e Crua. Quem vos fala é Bruno Prandi, seu apresentador e editor deste humilde podcast. Um salve para nossa tetrarquia. Imperator Maximus Nicolaus Frandi, nossos Césares Lucas Frandi, Álvaro Desidério e César Casolari. Recapitulando. Muito bem, pessoal, no episódio passado vimos como a rebelião da Galia pega fogo sob o comando de Vercingetorix, um líder Arvani que consegue juntar aí uma grande confederação de tribos gaulesas para enfim expulsar os romanos. O JC, que estava então lá em Roma resolvendo outras tretas, tem que voltar voando, invade o território dos Biterogues, depois de tomar uma cidade. Essa rebelião na Galia então resolve usar a política de terra arrasada e basicamente destrói todo o território Binturing, deixando apenas sua capital, a cidade de Arveno, em pé. O Vercingetorix queria destruir tudo, mas como essa cidade era muito bem defendida e muito defensável, e os gauleses clamam por deixar essa cidade, que era uma joia, de pé, o Vercingetorix, beleza, aceita. Os romanos então põem essa cidade em cerco e em menos de um mês conseguem tomá-la e massacram os 40 mil habitantes que lá viviam. Bom, foi por aí que a gente parou semana passada. Simbora pro episódio de hoje. Roma, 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 Roma. Nua e crua. Bom, pessoal, o episódio de hoje tá a mil também, então sem muitas delongas, vamos aqui fazer um breve balanço do que, como tá essa rebelião e pra onde ela tá indo. A gente já sabe que tem um terço da Galia em revolta, e apesar, né, dos romanos terem tomado aí a cidade de Avar, conseguir massacrar os 40 mil habitantes, eram só cerca de 10 mil soldados, os outros seriam civis, então, e esse nem era um impacto muito grande pra guerra em si. O motivo dos romanos tomarem essa cidade é para só manter uma linha de suprimento aberta. As rebeliões já estavam, como eu disse, tomando um terço ali do que seria do centro da Galia até o sudeste da Galia ali, pegando até partes do Atlântico Norte, tirando aí o cantinho belga que tinha entrado em rebelião antes. Basicamente toda a Galia está em rebelião, tirando os belgas e tirando ali as tribos mais fronteiriças com as províncias romanas mesmo, os Edos e outros. Bom, então tomada a cidade, o JC então vai consolidar todas as suas tropas, lembrando que ele tinha 10 legiões ali na Galia com ele, então ele agora vai dividir essas tropas em dois. Ele vai ficar na liderança de 6 legiões e vai partir então para a cidade de Gergovia, que era a capital ali da tribo do Vercingetorix, dos Arvanes. Então era mais ou menos, ele queria direto para as cabeças, queria logo tomar a capital da principal tribo e do líder dessa rebelião, e outras 4 legiões ele ia deixar com o Labienus, que ia atacar mais o Júlio César, então para o sudeste, na direção dessa cidade de Gergovia. O Labienus, ele vai para nordeste, então eles vão abrir meio que um V, né, cada um para um lado assim, e vai tomar na direção da tribo dos Parisi, na direção da cidade, a capital deles, que era Lutécia. Essa tribo dos Parisi, essa capital Lutécia aí, vai ser onde vai ser a Paris, né, do futuro, até daí que veio o nome, por causa
ligados à tribo dos Parisi. Mas já tinha uma cidade lá que chamava Lutécia e o Labienus vai pra lá. Essa era outra tribo muito forte, então mais ou menos o JC pensa, vou atacar direto a cidade da tribo principal e a segunda principal e assim, com sorte, dar um golpe bem dado nessa resistência e quebrar as pernas aí dessa rebelião. Bom, essa semana a gente vai com o JC atacar a Gergovia, a gente vai dar uma olhadinha como o Labienus se sai na semana que vem, então vamos focar aqui no JC. É, tá bom. Então, com as suas 6 legiões, ele começa a ir para sul, sudoeste, para chegar em Gergovia. O exército gaulês, o que, que aconteceu? Agora vamos dar uma olhadinha no que acontece aí após a cidade de Avaricum cair. Lembrando, a gente viu antes, semana passada, basicamente os 40 mil habitantes vão ser massacrados, mas a gente viu que cerca de uns 800 vão conseguir fugir e se juntar ao exército rebelde ali, ao Vercingetorix. Então, essa derrota aí, que parece ter sido uma grande derrota para os gauleses, no final acabou saindo, de certa forma, para a revolta como um todo, foi algo positivo. Por quê? Então, quando esses gauleses que sobraram aí voltam, né, eles voltam com o rabinho entre as pernas ali, vão pedir, né, pro Vercingetorix ali para se juntar e tal. Aí o Vercingetorix muito habilmente vai primeiro usar isso de propaganda para todo mundo falar, olha que os romanos estão aí, né, o que eles estão fazendo, é massacre, é mulher, é criança, é todo mundo na espada, se não faz o que eles querem, é morte. Então, aquela causa de liberdade, né, fica mais evidente para as outras tribos. Vocês estão apoiando os romanos, os caras que vão matando as nossas mulheres, as nossas crianças, estão cometendo aí genocídios, massacres. Então já pega mal, né, essa mão pesada aí dos romanos com as outras tribos. E outra coisa que ele vai muito habilmente usar é porque agora Vercingetorix vai conseguir consolidar sua liderança sobre essa confederação de forma muito mais ferrenha. Por quê? Não sei. Ele queria ter destruído todo o território dos Bintorings, não deixado nem essa cidade, nada. O pessoal que implorou pra ele, não, vamos deixar só essa cidade, a gente vai conseguir defender e tal. Pediram, ele a contragosto aceitou, mas ele fala, tá vendo? Se tivesse feito o que eu disse, não tinha dado essa merda. É, então todo mundo deu muito mais moral pra ele, ó. Oh, pode crer, a gente tinha que ter feito o que ele fez. Então, essa, como eu posso dizer, a gente já viu que a Gália era difícil uma pessoa sozinha, né? Era muito cultural de não deixar poder concentrar na mão de uma pessoa só, mesmo da mesma tribo, sempre ia ter, como dizer assim, partidos, concorrentes. Então, com essa besteira que deu aí, que foi a contragosto do Vercingetorix, ele consegue usar. E todo mundo meio que vai concordar. Tá vendo? O cara sabia o que tinha que ter feito, a gente foi contra ele, fez errado. Então, agora ele assume controle ainda mais ferrenho da rebelião. Controle ferrenho, eu quero dizer, de as outras tribos, realmente, agora não tem mais, o que que a gente vai fazer e tentar uma discussão de plano. É Vercingetorix, diz aí o que a gente tem que fazer. Vercingetorix, você vai fazer. E agora o que ele falou, acabou, falou, tá falado. Então também pra conduzir essa rebelião, ficou muito mais fácil, que realmente agora a liderança tá 100% centralizada. 100% centralizada não, né? Mas tá muito mais centralizada e a autoridade do Vercingetorix ficou muito menos questionável. Agora todos acreditam na sua autoridade, na sua capacidade, e os romanos deram um belo cartão de visita de quão cruel eles podem ser, o que por suas mais tribos a abraçarem a causa. Bom, então o JC tomou aquela cidade para garantir uma linha de suprimento ali que daria para ir tanto para abastecer o Labienus, quanto ali perto dos Parisi, perto de Lutécia, e o JC lá pro sudoeste, na cidade de Gergovia. Então o JC vai se dirigindo ali para Gergovia, e o Vercingetorix com as suas tropas, ele vai meio que primeiro só olhando, né, eles não sabiam exatamente quais foram os planos do JC, vão meio que sombreando o JC, tentando entender o que ele vai fazer, quais vão ser seus próximos passos. E assim que eles percebem que ele está indo para Gergovia, lá para a capital do Vercingetorix, o Vercingetorix então conhece melhor os caminhos, os atalhos, vai mais acelerado que o JC. Para quem já tem acompanhado aqui, sabe a velocidade do JC, mas o Vercingetorix vai meter a quinta marcha, vai usar os atalhos e os conhecimentos da geografia local para conseguir chegar na cidade antes do JC. Então ele vai chegar na cidade, vai se instalar ali, uma guarnição
dentro da cidade. E ele também vai tomar um morro ali, um pouco à frente, assim, da cidade, que era um morro que, como eu posso dizer assim, ficava em cima da rota de suprimento. Então, com esse morro tomado também, fica muito difícil do JC cortar a sua linha de suprimentos, para se cortar a linha de suprimentos para a cidade, e fica relativamente fácil dele cortar a linha de suprimentos dos romanos, que vão ter que chegar por ali via estrada, e eles ali de cima do morro podem ver quando isso está chegando, podem atacar. Então vamos lá, o JC chega, percebe que o Vercingetorix já chegou antes dele, já está com o seu exército ali dentro da cidade, desse morro. Bom, deixa eu tentar descrever essa cidade melhor, que precisa entender a geografia dela para entender como essa treta vai discorrer. Então, como eu disse, pensa assim, a cidade ela estava em cima de um morro, e aí para o leste dessa cidade, né, já logo teria um lago, então ali era difícil fechar. Então, um lago, tinha um morro onde a cidade ficava no topo, a oeste ia ter outro morro, né, então a cidade era bem fechada ali, para você chegar para qualquer um dos lados era muito difícil, e na frente da cidade, assim, não, seria mais ou menos o sudeste, que estava esse outro morro que ficava em cima ali das rotas, né, das estradas que ligavam ali uma cidade a outra, e que era por onde chegavam os suprimentos, tanto para César quanto para a cidade de Gergovia. Esse morro, né, era basicamente, ele controlava a linha de suprimentos que chegava no César e uma linha de suprimentos que chegava na cidade. Então ela não era a única linha de suprimentos para a cidade, mas era a única linha de suprimentos para os romanos. Então os romanos vão montar o seu acampamento perto desse morro aí, da sua linha de suprimentos. Então o JC vai montar o acampamento ali perto, mas ele já logo percebe que esse morro é vital para ele garantir a sua linha de suprimentos e dificultar o acesso a suprimentos pro Vercingetorix, que é uma das rotas para abastecer a cidade, não era a única, mas cortando aquela também já dificulta o acesso de suprimentos e reservas e soldados para a cidade. Então o JC percebe que é imprescindível a tomada desse morro, e ele logo vai fazer um ataque de madruga, vai fazer um ataque noturno, onde as legiões ali sobem na surdina e vão conseguir pegar os gauleses ali que estavam guardando esse morro de surpresa e tomar esse morro dos gauleses. Então agora o JC, tomando esse morro, garante, né, a sua rota de suprimento está salva e tem uma rota de suprimento a menos para a cidade, talvez até a principal, e está tudo indo bem. É daí, depois, que o Vercingetorix vai tirar uma carta da manga brilhante e muito a lá Júlio César. O que que ele vai fazer? A principal rota de abastecimento do Júlio César vinha dos Edos, né, que vinha o território da Galia Transalpina, depois chegava o território dos Edos, que era a fronteira, né, a Galia Transalpina era um território, uma província romana, e de lá que se ligava então ao exército do César. Os Edos, eu já vinha falando aqui, eram aliados dos romanos antes de começar a guerra, porém, como toda a tribo galesa, como sempre disse, ali tinha mais de um partido, mais de uma facção na cidade. E o Júlio César, recentemente, tinha arbitrado ali numa disputa de quem foi eleito, tinham duas pessoas saindo, dizendo que tinham sido eleitas, tava rolando uma treta ali para quem tinha vencido a eleição e assumiu o magistrado local. Como tava nessa treta, o Júlio César arbitrou ali, escolheu quem era o vencedor das eleições, digamos assim, e essa outra facção que perdeu a eleição, ou foi perdida a eleição a mando do César, ficou bem pé da vida, e o Vercingetorix, sabendo disso, vai conseguir contato com essa outra facção aí dos Edos, vai suborná-los e vai conseguir então virar a tribo dos Edos contra os romanos. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Então elas vão se juntar ali à rebelião, e agora ferrou legal para os romanos, porque cortou a sua linha de suprimentos, porque passava pelo território dos Edos, era de lá que saía a linha de suprimentos dos romanos, e pior que isso, agora com os Edos revoltosos, são outro exército e outra força inimiga agora na sua retaguarda. Agora não só eles estavam sem linha de suprimentos, como agora eles estavam basicamente cercados. O JC viu que isso é o fim do mundo, e de maneira alguma ele pode permitir isso. Então o que ele vai fazer? Ele tomou esse morro e estava com o acampamento montado, ele vai construir uma trincheira ligando o acampamento romano a esse morro, vai deixar uma legião tomando conta do acampamento, uma legião tomando conta do morro, e vai pegar as outras quatro e vai partir lá para o território dos Edos a milhão. Então ele vai na sua velocidade peculiar, chega lá, o pessoal que tomou o poder, essa facção rival aí que se aliou ao Vercingetorix, ele vai chegar logo
metendo o pé na porta, vai tirar esses caras do poder aí, vai recolocar a facção pró-Roma, a facção mais amigável do seu lado. Então ele vai conseguir logo desfazer esse nó aí que os Edos deram e vai ainda cobrar, agora que os Edos mandem 10 mil soldados de cavalaria para ajudá-lo. Então o que ele queria de te pegando essa cavalaria dos Edos? Primeiro aumentar sua força, né? Porque o exército do Vercingetorix é estimado aí nessa altura do campeonato entre 60 e 70 mil. Os romanos com 6 legiões estariam em cerca de 30 mil. Então aumentar as forças para equilibrar. E também, tirando a cavalaria, que era basicamente a nobreza ali dos Edos, ele quer garantir que quando ele voltar lá pro cerco de Gergovia, os Edos não vão se rebelar de novo contra ele. E se rebelarem, beleza, vão se rebelar politicamente, porque militarmente os soldados vão estar lá todos com ele, ou pelo menos toda a liderança, todo mundo que possa organizar o exército dos Edos vai estar lá com ele. Então, beleza, conseguido isso, ele vai voltar correndo lá pra Gergovia. Só que é só ele voltar pra Gergovia que essa facção anti-Roma já começa a espalhar uma fake news dizendo que esses 10 mil soldados que o JC levou pra Gergovia, que ele realmente tinha levado pra lá, na verdade o Júlio César reuniu eles e assassinou todo mundo, né? Vai rolar essa fake news aí, porque essa facção pró-rebelião, digamos assim, já começa a rolar esse boato. Que vai dar ruim mais pra frente, mas por enquanto vamos voltar com César lá pra Gergovia. Novo registrati a Roma noi crua. Te farei uma oferta irrecusável. Bom, beleza, o JC chega aí de volta no cerco de Gergovia com as suas 4 legiões mais a cavalaria dos Edos. Só que ele chega aí, a situação tá crítica, né? Por quê? Ele tinha deixado 2 legiões lá, uma tomando conta do morro, uma tomando conta do acampamento, e tranquilo. Só que essas 2 legiões ficaram sendo atacadas sem parar. Então elas estão lá nas últimas, né? Não perderam nenhuma das posições, nem o acampamento, nem o morro, mas elas já estavam lá quase abrindo o bico, tão cansados, tão cheios de problemas. E pior, esse tempo que os JC ficou longe, os gauleses ali conseguiram ainda aumentar suas defesas. Então vamos voltar lá para a geografia da cidade. Tinha o lago, a cidade, outro morro, né? Fora esse da frente que já foi tomado pelos romanos, mas vamos ali o que ainda não foi tomado. Então tinha o lago, direto o morro da cidade, o outro morro do lado. O que o Vercingetorix fez? Primeiro ele dividiu as suas forças. Ele pegou metade e tomou esse outro morro que ficava ali a oeste da cidade. E ele construiu um novo muro agora em frente que vinha desse morro, que passava pela frente da cidade ali, dando algumas centenas de metros de distância, e ligava até o lago. Então o que ele fez? Ele fechou agora completamente a cidade, impossibilitando que o Júlio César realmente conseguisse cercar a cidade, cortando todas as vias de entrada, né, para receber suprimento. Então não tem mais como cercar a cidade, e aí eles construíram mais um outro muro na frente ainda da cidade. Então para tomar agora vão ter que primeiro passar o muro para depois tentar chegar na cidade, e não teria como cercar porque eles tomaram esse outro morro. Porém, né, que o Júlio César vê? Bom, beleza, vocês estão tomando os 2 pontos aí, aumentaram a fortificação, porém vocês estão com as forças divididas, né? Então isso de certa forma abre uma brecha ali, porque agora as forças gaulesas não estão concentradas todas só na defesa da cidade. Tem que defender a cidade e esse morro. E o Júlio César voltou para Gergovia a milhão, não para logo tomar a cidade, porque ele já percebeu que os Edos não são mais uma fonte tão confiável assim como eram até agora, né? De ser, não, os Edos são nossos aliados romanos de longa data, então neles a gente pode confiar. Ele sabe que não, sabe que já tem, né, uma facção que se virou contra os romanos e tá louco para se juntar à rebelião. Já havia se juntado, ele diz juntou, né? Mas ele sabe que agora ele não pode contar com os Edos nem com a rota de suprimento. Então o que ele quer fazer? Ele quer sair de Gergovia e se juntar de novo com o Labienus, concentrar suas forças e realmente garantir um novo plano de ação a partir de uma nova linha de suprimentos que possa ser confiável. Então beleza, só que ele não pode virar as costas e sair andando, porque primeiro ele ia se expor, né, numa retirada, ele ia expor o seu exército a sofrer ataque, e segundo que se ele sai fugido também ia pegar muito mal.
mal. Então ele resolve fazer o quê? Como essa força tá dividida, ele quer fazer o quê? Ele quer dar um ataque nos gauleses, pôr eles pra correr, porque agora as forças, né, tem força na cidade, mas tem a força do morro, tem a força que tá ali atrás do muro. Então ele quer pôr essas forças pra correr, pôr os caras pra correr, voltar pra cidade, e aí ele vai, né, tipo, cancelar o ataque, e enquanto os caras estão ali se escondendo com medo dos romanos, ele vai aproveitar pra sair desse cerco e juntar suas forças ali de novo com o Labienus. Então, beleza, vai começar o pau. Não. Bom, JC, o seu objetivo principal é expulsar a força central ali que tá atrás do muro, né, de volta pra cidade. E o que que ele faz primeiro? Então ele vai pegar uma legião, vai fazer uma baralhada, estradalhaço, levantar poeira, sair tocando tambor, fazendo aquele auê pra ir em direção pra atacar o morro. E aí pinçar aquela força do morro e não poder ajudar. Enquanto essa primeira legião tá aí causando, fazendo esse estardalhaço pra chamar toda a atenção possível, ele vai pegar outras duas legiões e meia, né? Vai deixar ali mais basicamente meia legião no acampamento, mandar uma atacar o morro e essas outras duas e meia aí na surdina total, chegar ali bem perto desse muro que os gauleses colocaram, pra então atacar, tentando pegar esses gauleses mais desprevenidos. E dá certo, eles conseguem chegar com as forças romanas ali na cara desse muro, começam a pular, pegam os gauleses de certa forma desprevenidos e então começa essa força principal aí, sai passando a faca nos gauleses, começa a empurrar eles pra trás com força, e eles vão então meio que desesperado ali, tentando chegar perto da cidade, tentando se reagrupar mais próximo da cidade. Os romanos vão fatiando ali, né, que nem faca quente e manteiga, facilmente pondo os gauleses pra correr. Quando o JC viu que isso estava dando certo, que os gauleses já estavam recuando, voltando pra cidade ou chegando ali perto do muro, onde as tropas de cima dos muros da cidade conseguiam dar proteção, quando ele viu que funcionou, pôs os caras pra correr, o JC então dá o sinal para as tribos voltarem, porque tudo que ele queria era pôr os caras pra correr para poder recuar e se reagrupar em segurança. Então ele dá o sinal, só que apenas a 10ª legião ouve a trombeta, ouve o sinal e começa a recuar. Então a 10ª legião que tava atacando ali o pessoal do muro começa a recuar, e a legião que foi fazer o escarcel, que foi lá atacar o pessoal do morro, também começa a recuar. As outras duas legiões, basicamente, não sabe se não ouvem ou como tava fácil pôr os gauleses pra correr de começo, ou acham que... Não, vamos tomar essa cidade grande. Não dá pra saber exatamente. A ideia é, o que a gente sabe é, eles não voltam. Então essa legião aí vão ficar cerca de duas legiões, e assim que o pessoal que ia atacar o morro começa a voltar, eles abrem espaço pro pessoal do morro agora poder ajudar o pessoal da cidade. E pior, né, o Vercingetorix, que tava lá comandando o morro e tudo, ele vê que as forças romanas parte voltaram e parte ficou, ele lá de cima consegue entender o que aconteceu, né, que o JC puxou uma, né, tentou organizar uma retirada que não deu muito certo. E para ele ficou perfeito, porque agora onde é que sobraram essas duas legiões romanas ali? Elas estão entre a cidade e o muro antes da cidade, então eles estão meio presos, né? Na verdade, eles estão atacando ali por enquanto o muro da cidade, então até chegam parte das tropas a subir no muro da cidade, começarem a tomar ali o muro, depois são repelidos, mas assim, eles estão atacando e vencendo. Só que com o Vercingetorix vendo isso, e sem, né, mais uma legião agora que estava subindo para atacá-lo não está mais, ele então pode descer, ainda mais ele estava com a maior parte da cavalaria ali no morro, consegue descer a milhão, e os romanos então já vão ser flanqueados ali pela essa cavalaria do Vercingetorix e vão começar a tomar um prejuízo violento. E aí que essas tropas vão perceber a besteira que eles fizeram, né, porque tem duas legiões ali e agora eles já estão perto da cidade suficiente para ser atacado pelo pessoal da cidade, tem a linha de soldados que estava protegendo o muro atacando eles também, e a cavalaria do Vercingetorix, mais as tropas que estavam com eles, flanqueando eles ali pelo oeste, ali pelo lado esquerdo das tropas romanas. Então, eles estão já envelopados ali por dois lados, né? Estão de frente e flanqueados, atacados. Eles não têm como ir pra frente, porque vai bater de frente na cidade. E pra voltar, eles vão ter que pular um muro que tinha mais ou menos 2 metros ali de volta, ou seja, vai atrasar, vai ficar ruim. Então, começa agora essas duas legiões a entrar numa formação defensiva e lutar para sobreviver. Os centuriões, que eram quem, né, mantinha
minha disciplina romana ali começam a morrer que nem mosca, vão morrer cerca de 40 e poucos centuriões. Isso era centurião pra caramba. Isso segundo o César, né? Mas continuando a treta. Então eles estão lá sobrevivendo como podem. E lembra esses 10 mil edos que tinham ido ajudar os romanos? Então, Júlio César tinha mandado eles para tentar pegar um caminho ali por trás do lago e flanquear os gauleses, né, da cidade ali de Gergovia, pelo lado do lago, né, ia pegar uma passagem ali que eles conheciam, estreita e tal, e chegar pelo outro lado. No meio dessas duas legiões aí, que estão sendo atacadas pelos defensores da cidade, os defensores que estavam na frente do muro, pelo Vercingetorix e a cavalaria, o único lado que eles ainda têm ali, que era o lado do lago, que tinha algum espaço, eles vêm chegando essa cavalaria dos Edos. Essa cavalaria era aliada deles, mas os caras eram gaulês igual, então eles vêm de um lado, um bando de gaulês atacando eles, do outro lado, viu? Outro bando de cavalaria gaulesa chegando, eles... Ah, não, esses aqui são nossos aliados, eles... Pensam, meu, ferrou, fomos completamente envelopados. Quando eles veem os Edos chegando, que eram seus amigos e que podiam equilibrar a treta, eles acham que são inimigos, se desesperam de vez, em vez de manter a posição defensiva ali, continuar, eles vão virar realmente, não vão bater em retirada, né, nenhuma organização, vão cada um fugir, abandonar as armas, tentar pular o muro, vira realmente um pega pra capar, uma fuga completamente desordenada, e aí como a gente já viu isso em outras vezes, é aí que começa a morrer gente que nem louco. Os Edos que tinham chegado pra ajudar os romanos, assim que eles chegam, viu os romanos fugir desesperado, não entendem nada e batem em retirada também. Então ficam essas duas legiões aí agora fugindo, né, batendo em retirada, fugindo pela vida, desesperados, sendo massacrados, e o JC vendo essa, chama essa cagada toda, ele vai pegar a décima, vai pegar as coortes que estavam ali no acampamento e vai se jogar na batalha, mas só pra fazer dar alguma chance dos caras fugir, pra não ter e não ser perseguido, né? Porque o pessoal fugindo, desesperado, era morto que nem mosca. Então o Júlio César pega a décima ali, mas essas duas coortes consegue dar uma estabilizada ali, montar uma linha de retaguarda só pro pessoal fugir e não ser perseguido, não ser morto. E aí o Júlio César com isso vai conseguir só evitar que o exército dele seja aniquilado, né? Mas ele vai então organizar ali com a décima um pouco e também logo vai com a décima se retirar, mas aí ordenadamente, mantendo uma linha de retaguarda, e vai conseguir fugir. Bom, resumindo, essa é a primeira derrota do Júlio César na Gália. E com isso, quebra-se a aura de invencibilidade do Júlio César. Ele, segundo os seus relatórios, né, segundo suas cartas, diz que perdeu 700 soldados, o que já seria bastante, mas provavelmente esse número é muito migué do Júlio César. As estimativas de historiadores modernos é que os romanos perderam entre 4 e 6 mil homens nessa treta, que a gente pra caramba mais de uma legião inteira. Bom, e não só isso, né? Agora com os romanos, e principalmente Júlio César, perdendo o ar de invencibilidade, as tribos que ainda não tinham se juntado à treta, agora estão loucas pra se juntar. Agora tá todo mundo se juntando, né? Eles tinham mais ou menos um pouco mais de um terço da Gália em revolta, agora vão ficar mais de dois terços da Gália em revolta. Essas tribos vão se juntando, a derrota vai reverberar por toda a Gália. Já ninguém estava feliz, né? Só não se juntava por medo. Agora meio que todo mundo perde o medo, acha que não. O Vercingetorix consegue, se a gente se juntar, nós gauleses nos juntamos, a gente consegue eliminar os romanos, e agora vai ficar muito mais crítica a situação. JC então vai tentar agora unir suas tropas com o Labieno de novo, consolidar ali todas as suas tropas e tentar estabelecer uma nova linha de suprimento segura, mas também o Labieno vai ter os seus próprios problemas para encarar, que a gente não viu hoje, mas vai ver semana que vem. Então é isso, por hoje é tudo, fique com a gente e até! Alô amigos, alô galera, só lembrando que ainda tá muito fácil de participar do nosso seleto grupo de apoiadores carinhosamente apelidados de Tetrarquia. Você que gostaria de contribuir com este humilde podcast, por favor entre no link que está na descrição para visitar a nossa página do Padrim. Lá contém todas as informações necessárias e você poderá deixar seu nome registrado para sempre na história da educação brasileira. Vem!